Meu Deus! Tá Olha isso! Meu Deus, olha se ele volta e se ele volta, pior ainda. Gente, isso aí é pra ter medo mesmo. Ele destrói tudo. Tudo. Se você estiver no meio, te levanta. Por isso que lá nos Estados Unidos é Esse aí é o devastação que acontece. aquele grandão. Isso aí não é nem nos pés do que chega nos Estados Unidos. É enorme, né? Mas é pra ter medo, ele destrói as coisas. É um lugar só. Passou por aqui e foi pro outro lado. Estelhou até uma rolante. É um lote calmo. Olha, foi mesmo. E tá lá no Não, você é doido? Ela tá Ela tá